Homens das Sombras! O que você espera fazer, afinal? Não piore as coisas! Cala essa boca! Força impressionante. Agora! Mas como ele... Você não pode me derrotar! O Naruto está lutando sozinho. Minha força ultrapassou até mesmo o meu entendimento. E se aproximou de lugares nunca antes desbravados. Atração universal! Você não vai a lugar nenhum! Pronto, acho que vou levar ele agora. Por que você veio aqui? Você não é páreo pra ele! Dessa vez, eu vou salvar você, Naruto. Por toda a minha vida, eu sempre vivi chorando e desistindo antes mesmo de tentar. Por causa disso, eu acabei tomando muitas decisões erradas. Mas você me ajudou a encontrar o caminho certo, Naruto. Eu sempre te observei. E corri atrás de você, tentando te alcançar. Sempre querendo andar ao seu lado. Você me mudou, Naruto. Seu sorriso me salvou. É por isso que eu não tenho medo de morrer, se for pra proteger você. Não tenho medo, porque, Naruto, eu amo você. Raposa de nove caudas.
você e o ódio. Descubra o tamanho do ódio de um deus. O que aconteceu comigo? Eu vou destruir cada um de vocês da casa! Nada disso! Vai em frente e tente o que quiser.